Pisa, pisa. Fica com o pé parado, isso. Fica com o pé parado, fica com o pé parado, Leila. Isso, B. Até ela aprender, né? Isso, Leila, isso. Aí, Leila! Isso, Leila, vem, vem, vem. Para de mexer um pouco, para ele poder ir reto. Vai, vai, vira, vira. Vira, vira, aperta. Não tira o pé do pedal. Isso, Leila, é! Nossa, aquele lá é legal. E aí, Lelinha, curtiu? Aprendeu agora?